Ricardinho, rapidinho, com camisa 17, jogador Wesley. Lançamento na frente, na cara do gol. Olha a conclusão, outra vez, Wagner. Vamos ver essa volta para o Vitória, Thiago Almeida. Olha que bela defesa do goleiro Wagner. Thiago Almeida, cobrança de falta para o Vitória, não. Deixou para o Helder. Olha o Helder direto. Bom goleiro do Estrela Wagner. É bom, mas é bom mesmo. Goleiro seguro. Quando não dá para encaixar, ele coloca para escanteio. Bom jogada, passou limpo por ali o Kelvin. Aproximou-se da grande área. Bom lance para o Ellison. Boa defesa do goleiro Wagner. Abertura de jogada para Humberto, Humberto vai para o fundo, olha o cruzamento para a boca do gol, a conclusão de cabeça do Jonathan. E a defesa do goleiro Wagner pela equipe do Estrela. Murilo, Belo, muito espaço para o Jonathan dele. O Estrela tá doidinho para tomar o gol. Tá doidinho para tomar o gol.